Quer comprar gift cards para recarregar aqueles gemas na sua conta? Acesse reidoscoins.com.br. Se você tá cansado de perder ponto no Free Fire, hoje eu trouxe a estratégia perfeita para garantir aquela pontuação máxima em toda a partida que você jogar. Então deixa o like se você não seja bem-vindo, se inscreve, ativa o sininho e bora começar, rapaziada. Essa estratégia aqui é duas em uma. Eu peguei duas estratégias para poder fazer nesse videozão aqui, para a gente ter o máximo de vantagem. A primeira coisa que a gente vai ter que fazer é o seguinte: a gente vai precisar de loot, a gente quer ter vantagem, e para isso a gente precisa do loot mais forte possível para poder vencer fácil. Então você vai fazer o seguinte: ou você vai cair na área azul, vai cair em baú pra já poder começar a partida pegando aquele loot embrasado graúdo. Eu tô vindo pra área azul porque a rota do avião passou próximo aqui, então a gente aproveita, e até porque a galera não vai muito na área azul, né? Então isso facilita demais pra gente, a gente pode se beneficiar disso. A galera tem medo de ir pra área azul, então, meu parceiro, a gente tá aqui forte pra poder pegar o lootzão. O loot que eu sempre recomendo pra vocês é o seguinte, galera, que eu sempre recomendo não, né? Eu tô falando agora no vídeo pra você, recomendação extremamente forte e apelativa: utiliza Scar, aquela Scar nível 3 embrasada, M14, M60, Famas ou Parafal, que aí você vai vencer os inimigos com toda a facilidade do mundo, filhão. Já peguei uma M60 aqui, ó. Já tô com um chipzinho no grau aqui guardado. Só preciso de mais 300 moedas ou mais um chipzão pra gente poder upar ela. E aí sim, filhão, a gente vai pra brincadeira, a gente vai pra ganhação de ponto frenético. E você pode ver, ó, que só de você utilizar seu início da partida pra tá pegando aquele... Como a galera vai se eliminando rápido, moleque. Olha como é que a galera vai se eliminando numa velocidade bizarra. Já vou pegar essa dorzinha aqui também pra gente. Ó, tô vendo dois malotão de moeda aqui. Era tudo que precisava. Vou ativar essa habilidade só pra confirmar se não tem ninguém por aqui, né? Mas não tem, a gente tá na área mais limpa, mais safe, mais tranquila de todas, porque a galera do Free Fire é tudo previsível. Tudo bobona e cai tudo junto no mesmo local início de partida. Enquanto isso, meu filho, olha aqui, ó. A gente já tá praticamente na metade da partida. Top 25 pra baixo é metade da partida. Já uma galera foi eliminada, porque aquela galera trouxa que cai no meio dos outros. O cara cai no meio dos outros, passa dificuldade, não tem loot nenhum, perde 50 pontos, 60 pontos início de partida de bobeira. Enquanto isso, você que vai estar assistindo esse vídeo aqui vai estar na moleza, na vantagem. Nosso loot já tá pronto. E agora sim, meu filho, só faltou um desintegrador de caneco, né? Faltou aquele desintegradorzinho de caneco pra gente poder botar pra lascar. Compra dois chips aqui, show. M60 nível 3, dozona nível 3, graúda insana. E agora sim, vamos pro próximo passo da nossa estratégia, galera. Agora o próximo passo vai ser o seguinte: primeira coisa, entrar na safe. Como que tem lançador, eu vou entrar na safe muito rápido e muito fácil. Mas, dependendo do local que você tá, vai rotacionando, vai de veículo, vai daquele jeitão que você sabe. Eu não acredito. Se eu quisesse mirar aqui, não caía, né, meu filho? Se eu quisesse mirar... Tem um cara ali, vai, boneco! Vai, boneco! Boneco travou! Vai, meu filho, isso! Isso! Cheguei pra cá. Mano, ainda bem que o cara não me viu, rapaz. Ainda bem que o cara não me viu. Cara, jubileu engenheiro botou a centena aqui só na brincadeira. Toma a rajadela frenética. O amigo tá chegando. Pô, tentei dar uma rajada no frenético, no maluco. Oxi! Ave Maria, meu amigo, esse aqui sabe da movimentação, hein? 100 metros de 4, aquele ali vence fácil, hein? 100 metros de 4 é ele, medalha de ouro. Cara, como é que o maluco se moveu tão rápido assim de 4, gente? Esse aqui no currículo do cara tá profissional da movimentação. Aí chega lá, é o quê? Você corre bem, você nada bem? Eu me movimento de 4 como ninguém, só pode ser. De 4 eu sou o deus da movimentação, só pode dizer isso, mané. Vai se lascar, vamos avançar pra cá. Eu vou rotacionar pra cá, pra poder ver se eu consigo pegar a informação dos caras, porque se bobear, como eles se trancou, eles vão pular. Então já me movimentei pra cá, e se o cara pular e correr aqui nessa direção, ó, pulou, mas não veio pra cá, né? Fela da coisada, na moral, mané. Eu achei que o cara ia pular pra correr na direção do celeiro, mas não, ele pulou. Então ele deve tá indo, ó, na direção do lançador. Já se movimenta pra cá, pra gente poder tá pegando esse meninão que vai avançar na direção do lançador. Pra mim, se ele entrar na casa dele de novo, né? Porque essa ratazana de esgoto, na moral, mané. Os caras só sabem ficar enfiados dentro das construções, meu filho. Nunca vi isso na minha vida. Mano, essa galera do Free Fire parece que tá jogando Barbie. Tá brincando de casinha. Porque hoje a gente vai gostar de ficar dentro das casas, meu amigo. Ô, mano, o cara tá mirando em mim aqui. Como é que esse cara me enxergou aqui, galera? Eu quero saber como que esse maluco me viu aqui. Porque não faz nem sentido, né? Eu tô aqui numa localização que não tem como enxergar e tem um monte de árvore na frente. O cara simplesmente ele tava mirando pra cá. Já se movimentei pra cá, troquei minha localização mais uma vez. E agora é o seguinte: a única maneira desses caras saírem dali é sair no morto. Vai sair direto pro cemitério. Então, ó, só tem que ter um pouquinho de paciência. Só tem um pouquinho de paciência que a gente elimina os caras. É só esperar. Pô, se eu tivesse um desintegrador de caneco aqui, já tinha eliminado, né? Ia ser muito fácil. O garotão tá ali, vem no pré-firezinho, vai no pré-firezinho, tomou a sequência de cinquentinha maravilhosa, doidão.
Essa aqui vai fazer... Ó, deu uma rajada... Ó, vai, garotão, só no pré-fire. Só no pré-fire, deitei de novo. O gado tá desesperado. Salva, para de salvar a novinha, teu gado velho. Seu gado corno do cacete, chifrudo. Ô, mano, o bicho não pode ver a novinha caída que vem desesperado salvar, mano. Deitei a menina 3 vezes e o bicho desesperado pra salvar. Desgado do Free Fire não é brincadeira não, hein. Tá, vamos avançar pra cá e continuar com a nossa estratégia, galera. Próximo passo é o seguinte. Como a safe tava por aqui, eu basicamente não precisei nem se movimentar. Mas basicamente é o seguinte. Você vai se movimentar, rotacionando, sempre de maneira segura pra você pegar sempre pontinha de safe. Você vai fazer isso de pegar pontinha de safe até você chegar ali no top 15 pra baixo. Ali eu tava pontinha de safe, tava tranquilo. Por quê? Ponta de safe, normalmente não tem ninguém. Se tiver, vai ser 1, 2 pessoas no máximo. Que normalmente a galera fica no meio das cidades ou no meio de safe. Então a pontinha fica simplesmente deserta, abandonada. Se tiver alguém, vai ser 1, 2 pessoas. Então é um ótimo posicionamento. Opa, já vi. Já vai roubar meu carro não, meu filho. Não vai roubar meu carro não, vagabundo. Tu me respeite. Eu tô vindo desde lá de trás procurando um carro. Pô, mano, como é que aquele cara não caiu, galera? O cara ficou um tiro. Jubileu safado, mano. O cara tentando surrupiar meu carro. Mas isso não vai ficar assim não. Vou acabar com teu amiguinho. Vai, teu amiguinho. Vai, teu amigo. Gabicinho tá ali. Gabicinho tá ali, ó. Vou mandar só o pré-firezinho. Só no pré-firezinho. Só no pré-firezinho. Só no pré-firezinho. Dá uma deitada aqui. Ó, meu filho. Tu não vai destruir meu carro não, né, doidão? Pô, mano. Eu tô aqui uns 5 minutos procurando um carro. Quando eu encontro, deu um... Valeu, trouxa. Tem um maluco tentando destruir ainda. Aí foi de sacanagem, né? Ainda bem que ele não conseguiu. Só tomou rajada de pré-fire nervosa. Já pega o lootzinho desse cara aqui pra ver o que tem pra gente. Que eu preciso de munição, show, desintegrador e toba. E vamos continuar com a nossa estratégia. Galera, já estamos quase top 10. Agora do top 10ão pra baixo é o seguinte, rapaziada. A safe, ela fechou aqui entre Bimazak e entre Pique. Então o que que eu vou fazer? Vamos subir pra cá em direção a Pique. Por quê? Essa área aqui vai estar simplesmente limpa. Porque a galera do Free Fire é sempre padrão, sempre muito previsível. Então se você souber onde é que tem as pessoas, onde é que eles vão, o que que eles vão estar fazendo, fica fácil de você ter vantagem. Eu já sei o seguinte, a galera vai estar tudo lá pra cima pra pique. Literalmente essas 9 pessoas vai estar em volta de pique. Então já vamos pra lá e começar a se preparar pro finalzão de partida, pegando aquele posicionamento bom pra trocar tiro com os caras e fazer kill. Cara, a galera do Free Fire é muito previsível, é literalmente tudo igual. Parece que tiraram o Xerox, malandro, que é literalmente um cópia do outro. Vamos avançar pra cá e, meu amigo, a gente vai chegar embrasando com esse loot nervoso. Só dá um confere pra cá pra ver se não tem ninguém enfiado nessas casas, mas parece que não tem não, então vamos seguir nossa viagem. Galera, aproveita, comenta aí o que vocês estão achando desse videozão, dessa gameplayzinha pra gente poder interagir. Se você não, seja muito bem-vindo, se inscreve, tem vídeo todo dia. Dá uma olhada nos outros vídeos que eu tenho certeza que você vai gostar demais do conteúdo. Já estamos chegando aqui em pique e agora é o seguinte, galera. Vocês sabem, né? Aqui pra pique você tem que vir pegando os posicionamentos dessas pedras aqui, porque é um high ground muito bom pra gente poder pegar uma visão e pegar um pouco de informação. Alguém reviu o amigo ali na... Opa, alguém usou o portal? Alguém usou o portal? Ah, não vai fazer isso na minha partida não, mano. Tu não vai fazer isso não. O cara usou o portal pra subir no casarão? Tá, né? Já sei. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou rotacionar com o meu carro pra cá e a gente faz aquele bom e velho truque da trocação fake. Porque esses otários vão aparecer achando que vai ser Zé Coxinha na treta. Então a gente vem pra cá, salta do nosso carrinho aqui, pega um pouquinho de informação, tá? Já vi a cabecinha dele passando ali. Vou fazer aquela boa e velha tretinha fake e o cara vai vir desesperado. Mano, o cara vai vir seco pra tentar ser Zé Coxinha na trocação. Ó, faz a trocaçãozinha fake aqui, trocaçãozinha fake, ó. Ó como é que ele vem. Olha como é que ele vem tomando, malandro. Esse veio levando. Já tá o amiguinho ali, tomou muito, tomou gostoso, já ativa a habilidade aqui e vai dando uma raja dela, tomou... Pô, mano, esse aí saiu fedendo, hein? Esse fugiu segurando as calças, mano. É porque esse aí tá lascado. Esse aí tá todo cagado. Tá com 2 kg na cueca. Falei, mano. Isso sempre funciona porque os caras do Free Fire são cabeçudo, mano. São jumento. Os caras são exatamente muito previsível. Só dá uma rotacionada pra cá pra ver se consigo enxergar o cara dali de cima, mas do jeito que ele tá cagado de medo, se bobear ele não vai aparecer, não. Opa, eu vi a movimentação. Vi a movimentação ali, hein? Passou alguém por ali. O problema é que eu posso tomar Zé Coxinha aqui, galera. Então eu não posso dar mole, não. Porque do nada pode aparecer alguém aqui. E se eu tomar Zé Coxinha aqui, a essa altura do campeonato, filhão, a gente tá lascado. Mas enquanto eu não eliminar esse cara, eu não vou sossegar. Este aí vai levar uma surra como nunca levou antes, ó. Oxi, por onde tem essa árvore ali? Pô, meu, essa árvore aqui tá meio que atrapalhando, hein? Dá uma radar frenética, ó, já tá muito miado. Já vai trocar a segunda cueca. A segunda cueca dele já foi perdida, que ele já se cagou todo. Tá todo breado. E agora é o seguinte, galera, o que que eu vou fazer? Vou dar uma rotacionadinha pra cá. Eu tenho mina, eu vou botar mina naquele portal ali. Porque se ele descer, ele vai quebrar as pernas. Você não tá tirando meu carro não, né, vagabundo? Tu não tá atirando meu carro não, né? Eu já tava querendo te eliminar antes. Agora que tu atirou no meu carro, eu quero te eliminar 10 vezes mais. Eu quero me aproximar pra colocar a mina naquele portal ali. Porque se ele pegar o portal pra descer, as pernas dele vai quebrar linda. Ó, 4 minas aqui, mano. É 4 minas, meu amigo. 4 minas no portal não sobra nem caixa de loot. O cara é desintegrado. Eu tô pegando um pouco de informação aqui, porque eu quero avançar pra lá, mas não quero levar tiro dele. Aproveita, olha as costas aqui pra ver se não tem Zé Costinha, pra ver se não tem ninguém. Pra gente poder botar o nosso plano em pra... Ó, começou uma treta. Se bobear, o cara tá trocando tiro com alguém. Agora que eu aproveito.
cara se distraiu trocando tiro com alguém, então vamos avançar pra cá e aproveitar pra fazer o nosso plano, o nosso esqueminha, que vai ser botar aquela mininha ali no esquema, naquele piquezinho. Oxe, tem um cara ali, rapaziada, tem um cara ali. E toma rajada, gazelo! Ah, mané, vai se lascar, esses bostão dando capa. Na moral, mano, o cara me deu um tiro, galera. Isso não existe não, mané. Tá, isso aqui chamou a atenção do cara lá de cima, é isso aqui, ó. Chamou a atenção do cara lá de cima, já finaliza ele, show. Agora a gente faz, olha a aula que eu vou dar pra esse cara aqui, ó. Vem pra cá, pega o portal aqui pra cima. Ficou magoadinho? Ele ficou magoadinho, ó. Peguei o portal aqui pra cima e agora, meu parceiro, eu tô no high ground e é só sabugar bala sem dó. Meu, o meninão tá ali, o meninão tá ali só na sabugada de bala. Agora vem fazendo o quê? Desintegrador de caneco no toba dele. Vai, vai, vai tomando, vai levando. Valeu, meu parceiro. Que aula que esses caras tomaram, hein? Os malucos tomaram uma aula aqui, hein, malandro? Tá achando que vai ficar de palhaçadinha na minha partida, trouxa? Vai se lascar, rapaz. Mano, mas vocês viram isso daqui? Que troço mentiroso. O cara me acertou um único tiro, mano. Eu quase fui eliminado, pô. Isso não existe. Pô, ridículo. Não, você pode ver que o inimigo ele pode estar com a arma mais fraca do mundo, que ele vai te acertar um tiro e vai te eliminar. Pô, tá de brincadeira. Agora a gente faz o seguinte. A gente volta pra cá, pega o nosso carro pra poder se movimentar aqui, porque assim fechou entre essa parte aqui de pique e entre a parte ali de baixo. Faltam 4 pessoas vivas, galera. Então, essa safe tá quase terminando de fechar. O que importa pra gente é a próxima. Próxima safe deve fechar aqui nessa estradinha ali, ó. Tá vendo que tem uma estradinha de baixo? Ó, fechou exatamente lá. O problema é o seguinte. Sempre que fecha a safe nessa estradinha aqui, mano, tem mais ratazana de esgoto que fica escondida onde tem aquele posto de gasolina ali atrás. O cara fica agachado naquele posto de gasolina enfiado ali dentro, cara. Isso é completamente horrível. Todas as vezes que fechou o safe por aqui, os caras estavam no mesmo local, escondido naquele posto de gasolina enfiado num buraco que tem ali. Então, meu parceiro, agora é pegar... Até hoje eu não sei pra que tem esses postos de gasolina no jogo, sendo que o veículo não tem nem combustível. Vocês conseguem entender? Porque simplesmente o veículo, ele não tem combustível, né? Ele se movimenta de forma mágica, porque o combustível não acaba. E pra que tem esses postos de gasolina pelo mapa, galera? Alguém consegue explicar? Sabe a história disso? Pra que tem isso? Tá vendo o posto de gasolina ali na frente, sendo que não serve pra nada? Faz nem sentido isso. Tá, galera, faltam 3 pessoas. Cara, se não tiver ninguém escondido nesse posto de gasolina, os caras vão estar ali pra baixo naquela negativa. Eu precisava muito eliminar esses caras antes que eles chegassem nesse posto de gasolina, cara. Então eu tô impaciente aqui. Porque se o cara encostar naquele posto de gasolina ali, mano, lascou. Já era. Que eles vão ficar enfiados naqueles buracos ali, meu parceiro. E meu amigo. Ó, peguei. Peguei o primeiro. Ó, peguei não. Eu vi o primeiro, na verdade. E agora que eu peguei. Agora eu peguei com vontade. Peguei com gosto. Já ativa a nossa habilidade aqui e vem botando pra lascar. Vem. Meu filho, para de desviar da bala. Valeu, doidão. Tamo junto. Falta uma última pessoa, galera. Falta uma última. Agora que vem o perigo. Eu não sei se esse cara tá no posto de gasolina ou se ele tá aqui em volta em algum local. Então eu vou rotacionar com meu carro pra cá, pra gente poder tá pegando um pouco de informação, ver se esse cara não tá por aqui, ver o que que vai acontecer aí, galera. Eu espero muito que esse cara não esteja naquele posto de gasolina ali não, e se ele tiver ali, meu parceiro, a gente vai pegar... Oxi! Eu venci! Tá, o último cara devia estar dentro do gás, né? Do nada, mané, buia surpresa, inesperado. Mas bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, comenta aí o que vocês acharam dessa partidinha, dessa gameplay. Aproveita e dá uma olhada no próximo vídeo, que eu tenho certeza que você vai gostar demais do conteúdo. Muito obrigado por assistir, eu tô te esperando amanhã no próximo vídeo, fui!